Fala, manos! Vocês estão de boa? Aqui é o Marcondes e, manos, hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês mais uma skin. A skin que eu vou mostrar hoje não é uma skin nova, ela já é bem velha, inclusive fazia muito, muito tempo que ela não vinha pra loja. Então, a skin que eu vou estar mostrando pra vocês é a skin da Age, que é essa skin aqui, cara. Eu acho essa skin simplesmente absurda. Na minha opinião, ela é a melhor skin feminina do jogo, sem sombra de dúvidas. Eu sempre gostei muito, muito dela, tanto que quando ela lançou eu comprei sem nem pensar. Então, eu gosto demais dela, sério mesmo. Ela ganha de todas as skins femininas pra mim, fácil, fácil. Eu acho muito bonita a roupa dela, acho muito bonita essa textura que tem na roupa dela, parece que é de camurça, sei lá. O rosto dela é bonito, o cabelo dela é bonito, acho que não tem nada que estrague essa skin, cara, sério mesmo, nada. Ela é muito legal em game, ela tem um movimento legal na roupa, então eu gosto muito dela. Ela custa 1.500 bucks, ela já tá comprada aqui, porque como eu disse, eu comprei assim que ela lançou, então por isso já tá comprada. Ela vem com essa mochilinha que acho que é a única coisa que estraga, porque é uma mochilinha muito feia e não combina praticamente com nada. Eu fui escolher ali pra mostrar no vídeo, não tem praticamente nada que combina, até separei uma ou outra pra... só pra mostrar mesmo, mas que combina mesmo, não tem muita coisa. Junto com ela voltou o Ludwig também, que é a masculina dela. Eu queria muito, muito essa skin. Eu deixei V-Bucks guardado pra ele várias vezes, mas ele não voltava nunca, então eu gastei. E agora não dá pra comprar, mas enfim, outra hora que ele voltar eu compro. Espero que ele não volte só daqui um ano de novo. A mochila dele é essa aqui, que é reativa toda vez que você mata aquela ali, a minha sai dali e faz um barulho. Mas não dá pra usar um troço desse, é muito gigante. Eu queria só pela skin mesmo, que ele é bonito demais. Também voltou a picareta, que acho muito feia, nunca comprei porque eu acho feia. E o glider, que também é bem sem graça, é esse aqui. Então é isso, junto com eles veio também a nova skin da Soneca, que é essa skin aqui, que eu achei ele bonito, cara, mas eu nunca usaria uma skin dessa, sério mesmo. Então não compraria. A única coisa que eu gostei mesmo foi o envelopamento dele, que eu vou ver se eu consigo comprar e eu gravo pra vocês. Não tenho certeza, mas se eu conseguir eu gravo. Então é isso, manos. Lembrando, se você não usa meu código de criador é o código Marcondes. Você me ajuda muito, muito mesmo usando ele. Lembrando que a cada 14 dias ele sai do seu jogo e você precisa adicionar novamente. Então é isso, eu já equipei ela aqui, equipei ela e a mochila. A picareta que eu vou usar com ela vai ser a foice, porque é muito difícil combinar uma picareta com essa skin, cara. Eu não acho nenhuma picareta que combina. Então eu vou mostrar ela pra vocês com a picareta que eu uso com ela, que é a foice. E o envelopamento que eu coloquei é o papel festivo, que eu acho que fica bem bonito com o estilo dela. Então esse é o conjunto que eu separei pra mostrar e é a forma que eu uso ela. Eu só uso sem a mochila, porque como eu disse, eu não gosto dessa mochila. Mas é isso, vou puxar lá pra gente ver em game e já volto. Então, mano, cheguei aqui, essa é a skin game e, como eu disse pra vocês, ela é muito, muito linda, cara, sério mesmo. Eu acho a roupa dela muito bonita, eu acho ela muito simples, muito clean. Então, como eu disse pra vocês, é a skin feminina que eu mais gosto de todas do jogo, eu acho muito, muito da hora. Ela tem movimento no cabelo, tem movimento naquela pena, olha só, o cabelo dela, dependendo de como você se mexer, ele fica pra trás, fica pra frente. E tem movimento na saia também, então é uma skin bem movimentada, bem animada, que é muito da hora, cara. A mochila dela, como eu disse pra vocês, não é uma mochila legal, acho que é a única coisa assim que estraga a skin, porque, sei lá, uma mochilinha que não combina com nada, bem sem graça, uma jarrinha de pães, então eu não acho legal. A picareta da foice combina com tudo que você coloca, então combinou com ela também, é assim que eu uso ela, porque fica bem clean, fica bem legal pra jogar. Vou mostrar pra vocês ela mirando, então essa é ela mirando em pé. Não atrapalha nada na sua visão, só tem o cabelo dela ali, mas não atrapalha em nada, olha só. Quando você fica parado ele nem se mexe, quando você anda ele se mexe um pouco, mas não atrapalha em nada. E essa ela mirando abaixada também não te atrapalha em nada. A jarrinha tampa a tela, mas bem pouco. Então, no geral é uma skin que é muito simples pra você jogar e muito bonita. Então, é isso, deixa eu mostrar aqui pra vocês o envelopamento. Como eu disse, fica bem legalzinho com ela, eu não acho nenhum outro que combine tanto assim. Então, quando eu uso com esse. Ele tem um brilho que a roupa dela não tem, mas fica bem legal. Então, bora lá ver a movimentação dela, manos. Lembrando, se você não usa meu código de criador, meu código é esse aqui. Você me ajuda muito, muito usando ele. E é isso, bora lá. É isso.
Como eu falei pra vocês, ela tem uma movimentação muito, muito legal na roupa, então. É uma skin que se movimenta bastante, eu acho muito da hora isso, eu gosto de skins que são assim. Então, no geral é isso, manos. Eu vou puxar ele rapidinho só pra mostrar pra vocês ela sem essa mochilinha, porque é bem mais da hora ela sem a mochila, vocês vão ver. Então, já volto. Então, manos, cheguei aqui. Essa é ela sem a mochila. É, por menor que a mochila seja, ela deixa a skin feia. Eu acho que ela é uma mochilinha muito esquisitinha, sei lá, não gosto dela. Então, essa é ela sim, fica bem mais bonito, bem mais limpo. É assim que eu uso, sempre usei ela assim, desde que eu comprei. Então, eu gosto bastante. Essa é ela mirando sem a mochila, olha só, fica bem mais limpo. E ela já não atrapalha em nada com a mochila, sem a mochila fica melhor ainda. Então, eu gosto bastante de usar ela assim. Então, é basicamente isso, manos. Vou puxar lá pra gente ver os combos e já volto. Então, manos, voltei aqui agora, bora pros combos. Já vou avisando pra vocês que não tem tanta coisa que combina tanto com ela quanto com a mochila, mas bora lá. Tem aqui o bambu da panda, fica bem legalzinho por ser verde, acho bem daorinha. A bolsa do Raptor é uma das que mais combina com ela, porque tem a mesma textura assim da roupa dela, então fica bem legal. A bolsa do Rex, fica bem bonitinho também. Saco de pirralhos do Krampus, combina com os detalhes em vermelho que ela tem. A bolsa de guloseimas, eu gosto dessa mochila com ela porque. Não sei por que eu relaciono ela com doces, eu acho que coisas de doce combina com ela, então fica bem legal. A boia do salva-vidas também combina com os detalhes em vermelho. O biscoito da biscoita também fica bem legalzinho, várias cores combinam com ela e, como eu disse, eu relaciono ela com comida, não sei por que, com doce e tal, então fica bem legal. As asas perfeitas, fica bem bonito também, é uma das melhores com ela, inclusive, bem da hora. A bolsa da caveirinha sombria. Bolsa de guloseimas da Zoe. O comunicador condimentado do tomate de sobrevivência lá. Então fica bem da hora. O norte verdadeiro do segundo pacote da Twitch Prime. Portal fantasma na cor verde. Fica bem bonitinho com ela também. Bem da hora. A própria mochila dela, protetora dos pretzels. Bem legalzinho, mas é uma mochila que eu não gosto. O trevo verde do passageiro sortudo é uma das melhores mochilas com ela, na minha opinião. Eu gosto muito, muito. A única vez que eu usei ela com mochila, eu usei com essa mochila. Então fica bem legal. Coração doce combina bastante também. Tem branco, tem um laço ali que combina. Tem vermelho, então fica bem da hora. A lhama de cristal na cor branca fica muito linda. Dá pra usar na vermelha e dá pra usar na verde. Então as três cores da lhama de cristal fica bem legal com ela. Caso você goste dessa mochila, dá pra usar. O girassol fica bem bonito também, ele tem um laço ali embaixo, tem vermelho e combina bastante com o estilo dela, então fica bem legal. E por último, a retalhada do pacote afivelado, acho que também fica bem bonito com ela. Então é isso, manos, essas foram as mochilas, eu vou separar aqui as que eu mais gostei para mostrar para vocês, então bora lá. Como eu sempre digo, tem bastante coisa que combina, mas tem aquelas que ficam bem mais legal. Então são essas aqui. Gostei bastante dessas mochilas com ela. As melhores, na minha opinião, são o trevo verde, fica bem bonito com ela. As asas perfeitas, bem bonito também. E por último, a lhama de cristal, que não é uma mochila que eu uso, não usaria, mas eu achei que ficou bem bonito com ela. Então eu separei aqui. E é isso, manos. Essas foram as mochilas. Deixa eu colocar a dela no favorito de novo, que eu tirei sem querer. Então, pera aí, tá aqui. Agora, bora pros combos com a mochila. Então, bora lá. Eu separei aqui algumas, mas como eu disse pra vocês, é bem difícil combinar essa mochila com as coisas. Mas, só bora. Tem a Arc, dourado combina, mas não fica tão legal. O Atiranozes. Cavaleiro Supremo na cor dourada. A Celeridade, eu acho que combina com a cor tanto dela quanto do Raptor, então eu separei pra mostrar pra vocês. O Magnus também tem vários detalhes que combinam. É uma skin que eu vejo bem pouco o pessoal usar, inclusive. O próprio Raptor, como eu disse pra vocês. A biscoita combina um pouco com a cor dela. Atacante do Kume é uma das que mais combina, na minha opinião. Ele tem bastante cores que combina. Tem o dourado, tem o azul, então combina bastante. Venturion, não é o mesmo tom de dourado, mas ficou legal. Caçadora, é a feminina do Magnus, então separei pra mostrar também. Destruidor das Profundezas. A Duelista Despojada, que é a pirata. É uma das que mais fica legal também. Eu gosto muito dessa skin. Então ficou bem bonito com ela. A própria Jade. Então tá aqui, já mostrei pra vocês. A Onyx, achei que ficou bem legalzinho com ela também. Sofia, foi uma das que combinou bem, porque ela tem alguns detalhes em dourado. Combina com a cor do cabelo dela, então fica bem da hora. Cimitarra, também combina bastante.
Quarta Nuvens também fica bem legal. O Lobo do Mar aqui no estilo marrom, então fica bem da hora. E no estilo azul também combina um pouco. Tem alguns detalhes que fica legal. O Maximilian achei que também fica bem bonito, porque ele tem bastante azul na roupa. Psion, a mesma coisa que o Maximilian, tem bastante azul, tem bastante dourado, então fica bem legal. E por último, a especialista em reconhecimento de torres, que também é uma das melhores, na minha opinião. Então é isso, manos. Essas foram as skins. Eu vou separar aqui as que eu mais gostei. Deixa eu tirar aqui. Foram poucas que eu gostei. Vou deixar a Id ali também, porque é a skin dela. Então, as que eu mais gostei foram essas daqui, manos. Mas, na minha opinião, as melhores são o atacante do Kumi, que fica bem bonito com ele. A duelista despojada também fica perfeito. E, por último, a especialista em reconhecimento de torres, que também encaixa muito, muito bem com ela. E é isso. Essas foram as skins. E, cara, no geral, eu acho que vale muito, muito a pena, porque essa skin é muito linda. E pode ser que ela demore um ano de novo para voltar. Então, se eu conseguir, eu vou comprar o Ludwig e eu gravo pra vocês, mas eu acho bem difícil. Então, recomendo que vocês comprem. Se tiver V-Bucks, compre, porque eu acho que vai demorar. E é isso, manos. Esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o seu like. Se não for inscrito no canal, se inscreve pra dar aquela ajuda. Faltam 100 inscritos pra gente chegar em 5 mil, então só bora chegar logo. Lembrando, se você não usa meu código de criador é o código Marcondes. Você me ajuda demais usando ele. E é isso, manos. Até o próximo vídeo e... Tamo junto!